Olá pessoal, hoje nós vamos estar corrigindo os exercícios do dia primeiro, tá? Eu pulei esse dia, então hoje eu vou corrigir o do dia primeiro de setembro e também vamos fazer umas outras correções, tá legal? Então vamos, o dia primeiro nós falamos sobre multiplicação de números naturais, né? E aí nós vimos aí a questão dos tênis, dos valores dos tênis, e aí venham as perguntinhas. A primeira dela, olha aqui. O valor que aparece embaixo de cada tênis é o valor total dele? Vamos pensar um pouquinho aqui assim, ó. Esse valor aqui, ó, 2 vezes 9 é o valor total? Não, esse R$ 9 aqui, na verdade, é uma das parcelas. Então, para a gente calcular esse valor aqui, a gente tem que fazer o quê? Então, vai ser 2 multiplicado por 9, né? Que é igual a R$ 18. R$ 18. Olha esse daqui. 10 vezes 6. Então, 10 vezes 6 é igual a R$ 60, né? Olha esse daqui. 3 vezes 4. Quanto é que é 3 vezes R$ 4? Então, é R$ 12, né? E o último, esse aqui, ó. 6 vezes 2. Então, é igual a quanto? A R$ 12, né? Então, olha aqui, esse é o valor total do tênis, de cada um desses aqui, baratinhos, né? Lógico que não é esse preço, esse aqui é só uma fantasia, só para vocês fazerem os cálculos, mas esse é o valor. Então, aqui a pergunta, o valor que aparece embaixo de cada tênis é o valor total? Não! É, tem que ser feita a multiplicação dele primeiro. Que cálculo podemos fazer para achar o valor de cada tênis? Olha aqui, nós já fizemos. É fazer a multiplicação, né? Olha um exemplo desse aqui, ó. 6 vezes 2. A gente pode multiplicar direto ou então a gente pode fazer aquele métodozinhos, que é 6 duas vezes, né, ó? Então, 6 mais 6. 6 vezes 2 vezes, né? Que é igual a 12. Ou a gente, nós aprendemos na aula passada que a gente pode fazer o inverso, que é 2 vezes 6 vezes. Então, ó, 2 mais 2 mais 2 mais 2 mais 2 mais 2, que é igual a 12. 2 mais 2, 4, mais 2, 6, mais 2, 8, mais 2, 10, mais 2, 12. Beleza. Então, podemos fazer esses dois tipos. Na verdade, assim, a gente pode fazer a soma ou então a multiplicação direta, como eu fiz aqui, ó. 6 vezes 2, 12, né? Qual o preço mais barato? Olha, o mais barato que nós achamos foram esses dois tênis aqui. Esse é o Olímpicos masculino. E o tênis casual Lona, esses dois preços aqui sim que custa R$ 12, tanto um quanto o outro, né, custam R$ 12. Qual que é o mais caro? O mais caro foi esse aqui, ó, pela multiplicação a gente já sabe. Então o mais caro foi o de R$ 60. Tem algum preço igual a outro? Sim, olha aqui, ó, o tênis Olímpicos, né, ó. Esse tênis Olímpicos é igual a esse daqui. Apesar dos números multiplicados serem diferentes, mas o resultado, o produto deles é o mesmo, dá o mesmo valor, tá? Então, ó, sim. Né? Os dois últimos tênis. Agora vamos aqui assim. Ele tá pedindo, ó, E para calcular, como fazemos? Para calcular os valores dos tênis, é somar o valor da parcela quantas vezes indicada ou multiplicar o valor da parcela. Então a gente tem essas duas formas. Ó, esse aqui, 2 vezes 9. A gente pode colocar 9 duas vezes, né? Ó, 9 mais 9 é igual a 18. Então já fazer a multiplicação, né? Fomos o que nós aprendemos. Joia! Então agora vamos praticar um pouquinho. Olha a correção. Eu preciso que vocês corrijam o exercício de vocês. Vocês vão voltar lá nesse dia e vão corrigir, tá?
Então, ó, quatro jogadores, cada um com oito figurinhas. Então, quantas figurinhas tem o total? Então, olha, são quatro jogadores e cada um deles teria oito figurinhas, né? Então, ó, oito mais oito desse aqui, mais oito desse aqui, mais oito desse daqui. Olha aqui, ó, oito quatro vezes. Então, ó, quanto aqui é que vai dar? Oito vezes quatro. Oh. Né? Ou então 4 vezes 8. 24 também, a mesma coisa, né? Vamos lá. Pedro ganhou 7 partidas e 3 figurinhas em cada delas. Ó, deixa eu centralizar aqui para vocês. Então ele ganhou quantas figurinhas? A mesma coisa, ele ganhou 7 partidas. E três em cada. Então, ó, nas 7 partidas ele ganhou, ó, na primeira, na segunda, terceira, quarta, quinta, sexta, sétima. Então, é só somar. 3 mais 3, 6, mais 3, 9, mais 3, 12, mais 3, 15, mais 3, 18, mais 3, 21. 21 figurinhas. E 3 é 7, 21. Tanto faz um cálculo somando quanto multiplicando. Ah, nós esquecemos uma coisa, olha aqui, ó. A gente tem que dar a resposta. Se a resposta, lembrem, se a resposta é um problema, então você vai ter que responder completamente, certinho, tá? Quatro jogadores, cada um com oito figurinhas. Quantas figurinhas? Ó. Ganharam 24 figurinhas no total. Ponto. E essa daqui assim, ó. Pedro ganhou, ó. Então a resposta certa é Pedro ganhou 21 figurinhas. Figurinhas, né? Olha aqui, esse último aqui, Guilherme. Vamos ler aqui, ó. Guilherme contou 10 páginas no seu álbum, com 8 figurinhas cada. Em cada página, quantas figurinhas ele tem no álbum dele, né? Então, ó, foram 10 páginas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 páginas. Com quantas figurinhas? Com 8. Então você coloca, cada página tem oito figurinhas. Se você somar isso tudo aqui, vai dar 80 figurinhas no total. A outra forma de calcular isso aí, gente, é colocando aqui, ó, 10 vezes 8, que é igual a 80 também. Então, ó, Guilherme tem 80 figurinhas. Bom, por último, vamos lá, ó. A multiplicação nada mais é do que a soma dos números tantas vezes indicada. Então, olha aqui, ó. Na verdade, se você fizer a multiplicação de 6 vezes 2, você vai estar somando 6 mais 6 duas vezes, ó. 6 duas vezes. Então, olha só, 2 vezes 3, então é 2, 3 vezes. 2, 2, 2, 2 mais 2, 4, mais 2, 6. Olha esse daqui assim, ó, 3, 4 vezes. Então você coloca, opa, é 3 mais 3 mais 3 mais 3, 4 vezes. 3 mais 3, 6, mais 3, 9, mais 3, 12, né, ó, 4, 5 vezes. Né, ó, 4 mais 4 mais 4 mais 4 mais 4, que é igual a 20. 4 mais 4, 8, mais 4, 12, mais 4, 16, mais 4, 20. Né? Vamos fazer isso aqui, ó, 5, 6 vezes, ó. 5 mais 5 mais 5 mais 5 mais 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6, que é igual a 30, né? Olha isso aqui, ó, 6, 7 vezes. Eu vou colocar aqui assim, e esse daqui eu vou passar aqui para baixo, tá? Então, olha aqui, ó, 6, 7 vezes. Então, é 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vezes, né? Que é o total de 42. E por último, 10, 6 vezes. Então, é 10 mais 10 mais 10 mais 10 mais 10. 1, 2, 3, 4, 5 mais 10. Que é igual a 10 mais 10, 20 mais 10, 30 mais 10, 40 mais 10, 50 mais 10, 60. Pronto. Beleza, gente? Então, esses foram os exercícios do dia 10. Corrija no caderno de vocês. Dá uma olhadinha se as respostas foram essas. Se foram, tá ok. Se não foram, corrijam. Tá, beleza? Ó, deixa eu... Assim, beleza? Um abraço, tchau!